Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma TPC de Matemática. Sou a PCNP Cristiane e desejo a todos uma formação produtiva. Olá, Silvia. Olá, Cris. Olá a todos. Sejam todos bem-vindos a mais uma TPC. Hoje nós vamos falar sobre o Currículo Paulista, etapa Ensino Fundamental. Próximo. A nossa pauta vai começar com o vídeo do Alice no País das Maravilhas. Depois vamos revisitar o encontro do dia 15 do 4. Vamos falar sobre o Currículo Paulista, etapa do ensino fundamental, onde nós vamos abordar o percurso histórico, estrutura e o que se entende por competências. Teremos um quiz, momento de interação com vocês. Voltamos a falar sobre letramento matemático, unidades temáticas e 2021, o programa de recuperação e aprofundamento. Nós vamos abordar aí habilidades essenciais. Próximo, Cris. Aqui o videozinho da Alice. Estaria cantando. Perdeu algo. Oh! Não, isto é, eu estava pensando. Oh, estou muito bem. Um momentinho. Segundo verso. A moninga tu deitou, se já in your wave. Você é um gato? Mestre gato. Oh, mimi, and bololo. Oh, espere, não vá, espere. Muito bem. Terceiro verso. Oh, não. Obrigada. Não notou que eu estou mais lá do que aqui? And bololo, grate. Próximo, Cris. Quem estaria cantando? Então, nós temos aqui uma reflexão. Qualquer caminho serve para aquele que não sabe onde ir. Então, fazendo uma relação desse trecho do filme da Alice, no País das Maravilhas, com a implementação do nosso currículo paulista, né? O nosso currículo paulista é o nosso caminho. Tá? Então, o que que nós temos? Nós temos a BNCC, que é a bússola. Essa bússola tem que apontar para algum lugar. Então, ela aponta para o norte. O nosso norte é o currículo paulista. Então, nós vamos navegar, nós vamos caminhar sempre em direção a esse norte, que é o nosso currículo paulista. Porque a gente tem que ter um objetivo de onde chegar. Tá? Então, o nosso ATPC hoje vai trabalhar na compreensão desse caminho, desse norte que nós temos. Próximo slide, Cris. Então, pessoal, desculpa, tá tendo um delayzinho aqui, né? Agora a gente vai falar sobre a devolutiva, né, do formulário da OTPC passado, do dia 15. A primeira pergunta que a gente fez para vocês foi qual a avaliação com as orientações apresentadas na OTPC do dia 15, né, que a gente passou para vocês. Vocês colocaram para a gente que 55,1% acharam ótimas e 44,4% boas e 0,5% regulares. Agradecemos a todos, né, as contribuições. Trouxemos aqui para vocês algumas, já para a gente poder trazer para vocês uma devolutiva. Vou passar um instantinho aqui.
E aqui tem algumas devolutivas, né? Algumas dúvidas e sugestões que vocês apresentaram para a gente. Algumas aqui, a gente colocou só algumas porque são muitas repetidas, tá? Então a gente não trouxe todas. Então, a primeira aqui, gostaria de outra formação sobre os itinerários formativos. Então, conforme o cronograma apresentado na TPC passado, na segunda fase, a SEDUC ela trará mais informações sobre os itinerários, tá certo? E precisando também, a gente reitera aqui nas nossas formações também. Também vocês colocaram, o ensino híbrido, acredito que deva ser amplamente trabalhado. Nas próximas ATPCs estaremos abordando esse tema, tá bom? A próxima, questões dos itinerários, eles vão, estão tá perguntando, né? Se vai vir pronto da SEDUC ou se vamos ter que criar eles. E se ele vier pronto, teremos que fazer adaptações às nossas realidades? Então, teremos um cardápio preparado sim pela SEDUC, que poderão ser adaptados à realidade das suas escolas. E também poderemos criar os nossos próprios itinerários, dependendo da realidade das nossas escolas, tá bom? Das nossas turmas, dos nossos alunos, ok? A próxima é: ainda tenho algumas dúvidas, muitas dúvidas, mas a formação esclareceu várias delas. Acredito que com o tempo e as próximas formações, o formato do novo ensino médio estará claro para todos. Concordo com você, professor, e com o tempo iremos nos adaptarmos, né, a esse momento. O próximo, perguntamos se tinha alguma dúvida, o professor colocou que não, mas será um grande desafio esse novo ensino médio. Um desafio que juntos vamos vencer, certo, professor? Aí a outra pergunta, as ementas será semestral ou anual? As ementas elas serão anual. Então todos os primeiros anos, né, todos os anos na primeira série do ensino fundamental ou do ensino médio, iremos fazer a escuta com os nossos alunos para sabermos em qual área eles pretendem se aprofundar e com isso organizarmos as ementas para os próximos 2 anos dessa turma. Tá? Para os segundos e terceiras séries. Ok? A próxima, sim, ainda tenho muitas dúvidas a respeito desse aprofundamento por área de conhecimento, e na verdade eu queria mesmo era saber como vamos realizar a abordagem desses alunos. Uma excelente dúvida aqui. Lembrando que nós já estamos realizando a escuta dos alunos da primeira série, inclusive. Quero aqui reforçar a importância desse momento e pedir que todos os professores colaborem com seus coordenadores e professores do projeto de vida, que eles estão incumbidos dessa ação nas unidades escolares, ajudando os alunos a tirar as dúvidas e engajar os estudantes para realizar o preenchimento, né? Eles têm um link de formulário para fazer esse preenchimento até dia 10 de maio agora. E precisamos estar atentos, tirando dúvidas dos alunos com relação a essa implementação, sobre os itinerários. Então, pedimos a colaboração aí de todos os professores, né, na ajuda, tá bom? Vamos ter que aprofundar mais. Sim, teremos, né? Todos nós temos que estudar bastante, se aprofundar sobre o novo currículo. E para tanto no ensino médio, quanto é o que está sendo implementado esse ano, quanto o fundamental que foi implementado ano passado, que também é novo. Então, nós temos que estudar bastante sobre o currículo num todo, ensino dos anos fund, no, no, nos fundamenta, do tanto do fundamental quanto do médio. Por isso que estaremos aqui fazendo essas formações e hoje estaremos falando do ensino fundamental. E aqui acredito ser necessário outros ATPC sobre esse tema. Contaremos com as formações, né, durante todo esse ano, tanto pela SEDUC, né, tanto pelo Centro de Mídias, e como pela nossa diretoria também estaremos abordando o ensino médio, tanto o ensino fundamental como o ensino médio, abordaremos o nosso currículo. Tá certo? Tem mais alguma contribuição, Silvia? Você queira falar aqui? Não, não, tá perfeito, Cris. Foram esses questionamentos mesmo e as respostas estão bem adequadas. É uma ansiedade, né?
que nós temos com relação ao novo currículo, que é normal, né? Mas, como você colocou, as formações vão acontecendo e aí vamos esclarecer as dúvidas. Muito bem. Então, vamos para a próxima perguntinha também do formulário, que nós fizemos aqui, é de quanto tempo você, né, professor, está na rede estadual de ensino. Então, nós fizemos essa pergunta para mapearmos a nossa diretoria e direcionarmos as nossas formações. Então, vejam só, temos aqui 11,1% dos professores que responderam, né, esse questionário, que estão na rede de 1 a 3 anos. Então, eles são professores novos, né? São 23 professores novos na nossa rede esse ano. 12,6% estão entre 4 a 8 anos, então são 26 professores que já estão conosco, né, de 4 a 8 anos na rede. 18,4% estão na rede de 9 a 14 anos, então nós temos 38 professores com esse tempo. Temos 35,7% de 15 a 25 anos na rede. São 74 professores, né, com esse tempo. E 22,2% com mais de 25 anos. São 46 professores que estão aí já quase nos deixando, né, se aposentando aí. Tomara que logo, logo vocês consigam esse tempinho aí para descansar. Mas precisamos muito e contamos muito com a colaboração dos professores com mais experiência para ajudar os mais novos. E os mais novos contribuindo com a sua para engajar e trazendo novidades, né, as práticas inovadoras também, para que a gente, enquanto mais experiente, consiga se adaptar e fazermos com que a nossa estrutura, né, de aprendizado aconteça, tá certo? Bom, agora vamos iniciar a formação, não é isso, Silvia? Com relação ao currículo. É isso mesmo, Cris. Pode ir. Isso. Então, o currículo paulista, nós temos aqui, né? O currículo paulista, ele define e explica a todos os profissionais de educação que atuam no Estado as competências e as habilidades para o desenvolvimento cognitivo, social e emocional dos estudantes e considera sempre sua formação integral na perspectiva do desenvolvimento humano. Então, não são só as questões relacionadas à matemática, nós também temos aqui os desenvolvimentos social e emocional dos nossos estudantes envolvidos dentro do nosso currículo. Pode passar. Então, estou com um delay, isso. O objetivo, né, da nossa reflexão aqui no ATPC são, né, refletir sobre as competências específicas e suas contribuições para a prática em sala de aula, compreender que o letramento matemático e a resolução de problemas são os pontos centrais do currículo paulista, compreender as mudanças no componente de matemática para o ensino fundamental. Então, 1, 2, 3. Percurso histórico da BNCC e do currículo paulista. Então, vamos fazer aqui uma introdução para discutirmos sobre o currículo paulista, etapas do ensino fundamental. Posso passar? A BNCC começou a ser discutida em 2015 e foi debatida ao longo de diversos governos e gestões, recebendo milhares de contribuições em consultas e audiências públicas. A sociedade participou com mais de 12 milhões de contribuições na primeira versão, sendo que metade delas veio de 45 mil escolas. Em 2016, a segunda versão viajou por todos os estados, através de seminários estaduais organizados pela Concede e Undime. Cerca de 9 mil pessoas, entre educadores e alunos, debateram o documento em detalhes.
Em abril de 2017, a terceira versão foi entregue ao Conselho Nacional de Educação, que ouviu a opinião do Brasil em uma nova rodada de seminários regionais. Por fim, em dezembro de 2017, a BNCC foi homologada pelo MEC e passou a valer em todo o Brasil. Próximo slide. Com a homologação da BNCC, os estados iniciam a reelaboração de seus currículos. O Programa de Apoio à Implementação da Base Nacional Comum Curricular, instituído pela Portaria número 331, de 2018, estabeleceu as diretrizes, os parâmetros e os critérios para a implementação da BNCC em âmbito estadual e municipal. No estado de São Paulo, tem início a elaboração do currículo paulista, por meio de um processo intenso e continuado de colaboração entre estado e municípios. Colaboração esta fortalecida pelo compromisso de todos os envolvidos com a melhoria da qualidade da educação e pela convicção da importância do currículo nesse processo. As discussões para a elaboração do currículo paulista, iniciadas em 2018, envolveram a Secretaria da Educação do Estado de São Paulo e a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação do Estado de São Paulo, contando também com a presença de representantes da rede privada. O currículo foi homologado pelo Secretário Estadual de Educação em 1º de agosto de 2019. Resultante dessa construção colaborativa, deve orientar o processo de reelaboração e implementação dos currículos dos municípios e das propostas pedagógicas das escolas. Pode passar. Aqui nós temos um caminho, que é o caminho da BNCC para a sala de aula. Então, nós temos aqui a BNCC, que serve, né, serviu como insumo para a elaboração do currículo paulista, assim como o currículo paulista serve de insumo para as diretrizes e orientações pedagógicas da rede. A partir dessas diretrizes e orientações, a escola elabora seu PPP, o qual orienta o plano de ensino do professor, concretizando-se no plano de aula. E aí, a BNCC, através desse caminho, vai parar nas nossas salas de aula, nos nossos planejamentos, e as competências são desenvolvidas nos nossos alunos. Pode passar, Cris? Então, aqui a gente tem uma visão gráfica, né? Do nosso caminho lá. A Base Nacional Comum Curricular, a BNCC, é um documento de caráter normativo, mas ela não é o currículo. Então, a partir dele é que se desenvolve os currículos estaduais, no nosso caso, o currículo paulista. A BNCC define o conjunto orgânico e progressivo de aprendizagens essenciais que todos os estudantes devem desenvolver ao longo das etapas e modalidades da educação básica, enquanto o currículo define como alcançar esses objetivos. Então, como eu falei, ela é a nossa bússola, que ela aponta para o norte. O nosso norte é o currículo paulista, e é em cima dele que nós vamos seguir o nosso caminho. Cris? Muito bem. Agora vamos falar sobre, peraí que tá esse delayzinho. Agora vamos falar sobre a etapa, né, anos do ensino fundamental. Vou falar agora com vocês sobre a estrutura, né, de como está estruturado o nosso currículo paulista. Então, o que que nós temos aqui? A introdução, o histórico, os fundamentos pedagógicos. Então, na etapa da educação infantil, nós temos lá o texto da etapa e o organizador. Já na etapa do ensino fundamental, também temos o texto da etapa, aí depois temos o texto da área, os componentes por área, os textos, né, de cada componente, e também o organizador por componente. O que seria esse organizador? Ele contempla as unidades temáticas, as habilidades, os objetos de conhecimento e as orientações complementares para cada ano
e série do ensino fundamental. Aqui nós temos para vocês a como se estrutura. Então, vamos começar lá da educação infantil. Então, a construção do currículo paulista para, né, para essa etapa, ela traz como premissas o binômio de educar e cuidar, as interações e brincadeiras e a garantia, né, dos direitos da aprendizagem e desenvolvimento das crianças de conviver, brincar, participar, explorar, expressar e conhecer-se, contempladas na BNCC. Então, aqui dentro da educação infantil, temos os campos de experiências, os eixos, que é a interação e brincadeira, e a organização por faixa etária. Ok? Agora, nós temos aqui, da educação infantil, né, para os anos iniciais, esse miolinho ali, né? Essa educação infantil, ela é responsável pela primeira etapa da educação básica. Então, o que que ela visa? Ela visa a atender às especificidades da criança pequena, sem, contudo, ser preparação para o ensino fundamental. Então, nesse momento, ele não existe a obrigatoriedade de se preparar essa criança para o ensino fundamental, né, nos anos iniciais. A educação infantil, ela promove as experiências lúdicas e significativas que, de fato, permitam as crianças a compreenderem e a afetarem o mundo a qual elas estão inseridas. Essa é a principal função ali na etapa, né, dos anos do ensino infantil. Já que nos anos iniciais, né, eles contemplam a alfabetização, a sistematização progressiva e um único professor. Então, as diretrizes curriculares nacionais, né, para o ensino fundamental de 9 anos, ressalta que o ensino fundamental é um direito de todo cidadão com vistas à sua formação e que aos 6 anos todas as crianças já podem usufruir desse direito, né? Consideram também a necessidade de investir em um ambiente educativo com foco na alfabetização e no letramento, na aquisição de conhecimentos de outras áreas e no desenvolvimento de diversas formas de expressão, ampliando também as experiências para o desenvolvimento da oralidade e de processos de percepção, compreensão e representação fundamentais para a aquisição do sistema. Opa, desculpa, gente, que aqui. Aí, ele saiu. Então, eles são fundamentais, né, para a aquisição do sistema de escrita alfabética e dos signos matemáticos. Iremos falar um pouquinho melhor sobre os signos, né, matemáticos, são os símbolos, dos registros artísticos, midiáticos e científicos, bem como a forma de representação do espaço e tempo. Vamos ver agora quando, no percurso, né, nesse entre os segmentos, entre os anos iniciais e os anos finais. Então, temos agora as áreas de conhecimento, competências específicas por área e componente, a organização por componentes, unidades temáticas, eixos e anos, as habilidades e também a pré-adolescência. Então, entre os anos iniciais e finais, né, do ensino fundamental, esses estudantes precisam lidar com muitas mudanças, como a quantidade de professores, por exemplo, que iniciam as aulas, né? Antes eram um só, agora são vários. A interação com diferentes professores especialistas em períodos curtos, agora nós temos adaptação só de 45 minutos por cada área, por cada componente. A adaptação aos níveis de exigências distintos, né, de cada professor. Então, nós temos que levar em consideração que cada um de nós temos uma didática e o aluno tem que ter essa. Ele precisa dessa adaptação. E também bem como as organizações das didáticas das aulas e entre outras especificações. Entrando já na nossa adolescência aqui, né? Agora, nos anos finais, né, nessa fase, os estudantes eles desenvolvem os conceitos mais elaborados, né, eles conseguem organizar e sistematizar situações e relacionar aspectos diferentes da realidade, mas ainda precisam se referenciar no mundo concreto
para realizar abstrações e imaginar situações nunca vivenciadas por eles. É, lembrando que a nossa, da nossa, né, principalmente na nossa área, eles precisam ainda muito, em todos os anos, tá? Do sexto ao nono, ter essa abstração. Então, mas para isso a gente precisa trazer muito o mundo concreto, né, para esses alunos. E também desenvolve a maior autonomia intelectual, compreendem normas e se interessam pela vida social. Então, aqui começa, né, a adolescência. Olha as diferenças, né? Adolescência, quantas mudanças. Língua inglesa, projeto de vida, que até então ele não tinha. Nesse momento tem aquele fortalecimento da autonomia, onde a gente vai começar a dar essas autonomias para esses alunos. O processo de empatia, então a descentralização. E os especialistas por área. Então, aqui está tudo bem resumidinho, as mudanças, né, de cada etapa. E por fim, né, então, o que que esse aluno, o que que o currículo paulista quer desse aluno, né, no final, em todo esse ciclo, tanto na educação infantil, né, o percurso, educação infantil, anos iniciais, anos finais. Ele quer o quê? Que o aluno saia com uma intencionalidade educativa, que ele entenda essas transições, que ele entenda o princípio de equidade e igualdade, os direitos da aprendizagem, a educação humana integral. Então, a educação integral, o currículo paulista, ele considera essa educação como a base da formação dos estudantes do Estado, independente da rede de ensino que frequentam e da jornada que eles cumprem. Então, dessa maneira, afirma o compromisso com o desenvolvimento dos estudantes em suas dimensões intelectual, física, socioemocional e cultural, elencando as competências e as habilidades essenciais para sua atuação na sociedade contemporânea e seus cenários complexos, que existem, né, muitos, multifacetados e incertos. Temos também o foco na criança e no estudante, a progressão, as competências gerais, o protagonismo, os códigos alfanuméricos, já iremos falar um pouquinho melhor deles aqui adiante, a alfabetização e o letramento e multiletramento. Então, letramento matemático, a matemática ela tem que utilizar o termo alfabetização matemática, para designar os saberes essenciais em relação à capacidade de ler e escrever matematicamente, né, como a compreensão e apropriação do sistema de numeração decimal, por exemplo. Então, essencial para o desenvolvimento de outros conhecimentos relacionados da nossa área de conhecimento. Certo, Silvia, você tem mais alguma contribuição aqui? Não, Cris, é só, na verdade, não é nem contribuição, é só para a gente reforçar mesmo a questão da educação integral, né? Para o pessoal não confundir com o programa de ensino integral, né? Educação integral, como você bem explicou, é um direito da criança e do adolescente. E realmente também enfatizar a questão do letramento matemático, né? E isso aí realmente é muito importante, você colocou aí muito bem. Então, vamos lá. Então, dando continuidade, o que você entende por competência, né? Porque a gente parte das competências que estão na BNCC para fazer o nosso caminho, né? O nosso percurso aqui. Pode colocar o próximo, Cris, por favor? Então, nós temos aqui o que você entende por competência, né? Então, qual a definição que a gente tem? A mobilização de conhecimentos, conceitos e procedimentos, habilidades práticas cognitivas e socioemocionais, atitudes e valores para resolver demandas complexas da vida cotidiana, do pleno exercício da cidadania e do mundo do trabalho. Para se desenvolver essa competência, né, as competências, nós temos como alicerce os quatro pilares, que é aprender a fazer e aprender a conviver, aqui temos dois, aprender a ser e aprender a aprender.
Próximo, Cris. Aqui nós temos um gráfico também que vai das competências gerais específicas, que é essa elipse maior. Depois nós temos unidades temáticas, objetos de conhecimento e as habilidades. Então, para desenvolver aqui, eu preciso ter um caminho, né, para eu seguir aqui. Então, vamos ver um exemplo aqui. Uma pessoa tem habilidade de realizar cálculo mental de adição e subtração com números inteiros e não possui a compreensão do texto de um problema. Não podemos dizer que esse aluno atingiu a competência, tá, de resolver situações de adição e subtração. Ela tem apenas uma habilidade, ela está em processo. Tá? Então, temos que tomar cuidado para diferenciar as questões das habilidades. Então, eu preciso de um conjunto de habilidades para ter uma competência. Próximo, Cris. Aí nós temos um mapa, né? Um mapa já conhecido, que é o mapa das competências gerais. Então, a primeira, nós temos o conhecimento, tá? Para entender e explicar a realidade, continuar aprendendo a colaborar com a sociedade. A segunda competência, pensamento científico, crítico e criativo, que serve para investigar causas, elaborar hipóteses, formular e resolver problemas e criar soluções. Terceiro, repertório cultural, fruir e participar de práticas diversificadas da produção artística e cultural. Quatro, comunicação, expressar-se e compartilhar informações, experiências, ideias, sentimentos e produzir sentido que leve ao entendimento mútuo. Cultura digital, comunicar-se, acessar e produzir informações e conhecimentos e exercer o protagonismo e autonomia. Trabalho e projeto de vida, entender o mundo do trabalho e fazer escolhas alinhadas à cidadania e ao seu projeto de vida com liberdade, autonomia e responsabilidade. Temos também aí no 7 argumentação, formular, negociar e defender as ideias, pontos de vista e decisões comuns, com base nos direitos humanos, consciência socioambiental, consumo responsável e ética. Oitavo, autoconhecimento e autocuidado. Cuidar de sua saúde física e emocional, reconhecendo suas emoções e a dos outros, com autocrítica e capacidade para lidar com elas. Temos também empatia e cooperação, fazer-se respeitar e promover o respeito ao outro e aos direitos humanos, com acolhimento e valorização da diversidade, sem preconceitos de qualquer natureza. E, fechando, responsabilidade e autonomia, entender o mundo do trabalho e fazer escolhas alinhadas à cidadania e ao seu projeto de vida, com liberdade, autonomia, criticidade e responsabilidade. Esses daqui, sim, que são a base para a educação integral. Então, por isso que trabalhamos aí essas competências gerais. Próximo, Cris. Bom, aqui nós temos algumas definições de competência, né? Tiradas aí dos materiais da BNCC. Então, competências. Definida como a mobilização de conhecimentos, habilidades, atitudes e valores para resolver demandas complexas da vida cotidiana, do pleno exercício da cidadania e do mundo do trabalho. Além das 10 competências gerais, cada área e cada componente curricular tem as suas competências específicas. Tá? Então, nós podemos definir que competências é o conjunto de habilidades e conhecimentos, comportamentos ou atitudes que permitem ao profissional executar as tarefas com maior probabilidade de sucesso. É isso que a escola busca fazer pelos nossos alunos. Próximo, Cris. Depois, nós temos as unidades temáticas, que são blocos, né, de temas e que a BNCC organizou o conhecimento escolar
de cada componente. Em matemática, por exemplo, temos 5 unidades temáticas. Temos números, álgebra, geometria, grandezas e medidas, probabilidade e estatística. Então, esses daqui são os nossos 5 unidades temáticas que devem ser trabalhadas. Próximo. Temos os objetos de conhecimento. Então, para cada unidade, nós temos os conteúdos, conceitos e processos abordados nas habilidades, onde aparecem como complemento do verbo. Tá? Por exemplo, representação dos vértices de um polígono e pares ordenados. Então, objeto de conhecimento é o que a gente chamava antigamente de conteúdo. Tá? Então, agora a gente tem um objeto que nós vamos estudar. Então, objeto de conhecimento. Próximo, Cris. As habilidades, né? Diz respeito às aprendizagens essenciais esperadas para cada disciplina de ano e série. São sempre iniciadas por um verbo que, segundo o texto da BNCC, explicita o processo cognitivo envolvido. Então, quando nós achamos lá, né, a EF06MA16B, então é uma habilidade do ensino fundamental, do sexto ano de matemática. Representar pares ordenados de números, ponto do plano cartesiano do primeiro quadrante em situações como a localização dos vértices de um polígono. Então, aqui eu já tenho um verbo, ó, representar. O que, que eu quero desse aluno com relação ao plano cartesiano? Ele represente pares ordenados. Então, é desta forma que a gente identifica as habilidades. Cris? Muito bom, Silvia. Agora a gente vamos para o momento mão na massa nosso, né? Que é o nosso, hoje nós chamamos de quiz, certo, Silvia? Vamos começar aqui. Isso mesmo. Com o nosso quiz. E aí, aqui, pessoal, já é um... A gente está trazendo para vocês um modelo, né? Uma sugestão de trabalhar um quiz, por exemplo, com os seus alunos. Então, iremos abordar qual o nosso tema. Nosso tema de hoje, deixa eu ver aqui. O que você sabe sobre as competências gerais da BNCC? Então, aqui eu e a Silvia faremos assim. Temos algumas perguntas. Eu vou ler a pergunta para vocês. A primeira eu vou ler. Depois eu dou um tempinho, a gente vai dar uns 30 segundinhos aí na... No chat mesmo, vou pedir para que vocês contribuam conosco, né, respondendo. Então, vocês lá no chat respondam, vocês terão 30 segundos de cada pergunta, tá bom? Coloquem lá a perguntinha, a resposta. Então, vai estar assim, a pergunta é número 1, 2 ou 3. Aí vocês vão lá e digitam se é a 1, se é a 2 ou a 3, tá bom? Pra gente, e depois a gente vem com a resposta para que a gente contemple aí essa... as definições aí das competências gerais, tá bom? Certo, Silvia? Podemos começar? É isso mesmo, pode começar, Cris. Então tá, vou ler aqui a primeira perguntinha, hein? Valendo, pessoal. Então, ó, como a base define competências? Então, primeiro, né, é a primeira, é a capacidade para adquirir conhecimentos e resolver problemas que todo aluno brasileiro deve aprender ao longo da educação básica. A segunda, ó, é a mobilização de conhecimentos, habilidades, atitudes e valores para resolver demandas complexas da vida cotidiana, do pleno exercício da cidadania e do mundo do trabalho. Ou é a terceira, é a aptidão para, ao se defrontar com um problema, utilizar o conhecimento construído. Então, eu vou dar aqui para vocês 30 segundinhos, tá? Valendo. Aí vocês coloquem para mim no chat se é a 1, 2 ou 3.
Muito bem. Vamos ver quem respondeu. A resposta é a 2, a correta. Então, como a base define a competência, né? Como define competências, então é a mobilização de conhecimentos, habilidades, atitudes e valores para resolver demandas complexas da vida cotidiana, do pleno exercício da cidadania e do mundo do trabalho. Aí, parabéns a quem acertou. Vamos para a próxima, Silvia? Vamos lá. Quem acertou a primeira já fez um ponto, hein? Isso. Olha lá. Quais são as competências gerais da BNCC? Então, primeira alternativa 1. Liderança, observação e análise crítica, letramento em línguas estrangeiras, repertório cultural, autodefesa, cultura digital, comunicação, empatia e cooperação, estratégia e planejamento e conhecimento. 2. Letramento em línguas estrangeiras, educação financeira, pensamento científico, crítico e criativo, autodefesa, argumentação, empatia e cooperação, responsabilidade e cidadania, trabalho e projeto de vida, cultura digital e comunicação. 3. Conhecimento, pensamento científico, crítico e criativo, repertório cultural, comunicação, cultura digital, trabalho e projeto de vida, argumentação, autoconhecimento e autocuidado, empatia e cooperação e responsabilidade e cidadania. Então, mais 30 segundinhos aí para vocês responderem lá se é 1, 2 ou 3. Pode pôr o reloginho, Cris, é isso. Vamos lá. Vamos para a resposta, Cris? Então, quem colocou a alternativa 3, né? Conhecimento, pensamento científico, crítico e criativo, repertório cultural, comunicação, cultura digital, trabalho e projeto de vida, argumentação, autoconhecimento e autocuidado, empatia e cooperação e responsabilidade e cidadania. Marcou mais um ponto. Vamos para a próxima, Cris. Vamos lá, parabéns a quem acertou. Vamos para a próxima. Então, na próxima é como as competências gerais devem ser ensinadas. Então, 1, em aulas específicas realizadas no contraturno, afinal, trata-se de um componente curricular especial. 2, elas devem permear todas as áreas de conhecimento indistintamente, bem como as demais dimensões da escola, ou 3, nos 15 minutos finais do período, como um projeto institucional extracurricular. Vamos lá? Valendo os 30 segundinhos aí para vocês.
Muito bom. Vamos ver quem que acertou. Qual é a resposta correta? É a 2. Então, como as competências gerais devem ser ensinadas, elas devem permear todas as áreas de conhecimento indistintamente, bem como as demais dimensões da escola. Parabéns a quem acertou. Mais um pontinho. Próxima, Silvia. Vamos lá. Essa pergunta é muito interessante, né? Em qual segmento as competências devem ser desenvolvidas? Primeira alternativa, 1. Na educação infantil, período mais adequado para construção de aprendizado sobre como respeitar e valorizar as diferenças sociais, econômicas e culturais, pilares essenciais para desenvolver as principais competências gerais. 2. Durante toda a educação básica, o aprendizado deve ser contínuo e gradual para que o estudante seja capaz de desenvolver plenamente todas as 10 competências gerais. 3. Nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio, quando os alunos já têm maturidade para aprender competências como sobre o projeto de vida e trabalho, autoconhecimento e autocuidado e responsabilidade e cidadania. Vamos lá? Mais 30 segundinhos, Cris. Pronto, vamos para a resposta, Silvia? Opa, vamos. As competências, elas devem ser desenvolvidas durante toda a educação básica, né? O aprendizado do aluno é contínuo, então a gente não tem como separar. Então, vai começar lá na educação infantil e vai se encerrar no ensino médio. Próximo, Cris. A próxima pergunta. Vamos lá, ó. A próxima pergunta. O professor de matemática precisa se preocupar com as competências gerais? Então, vamos lá. Primeira, sim, todos os professores devem avaliar quais aspectos de suas disciplinas contribuem para o desenvolvimento das 10 competências gerais e incluí-los com intencionalidade no planejamento das aulas. 2. Não, essa atribuição é de ciências humanas, área na qual se discute questões como direitos humanos, construção de identidade e repertório cultural, pontos fundamentais para os alunos adquirirem as habilidades previstas na introdução da base. 3. Não, a responsabilidade para o ensino desse conjunto de conhecimento, habilidades, atitudes e valores é do coordenador pedagógico, que necessitará preparar aulas especiais sobre o assunto. Então, vamos lá. 1, 2 ou 3. 30 segundinhos. Valendo, pessoal.
Muito bem, vamos ver quem acertou essa. Essa acho que está fácil, né, pessoal? Olha. Então, assim, o professor de matemática precisa se preocupar com as competências gerais? Com certeza. Então, todos os professores devem avaliar quais os aspectos de suas disciplinas contribuem para o desenvolvimento das 10 competências gerais e incluí-los com intencionalidade no planejamento das aulas. Inclusive, falaremos daqui a pouquinho, mas o material, né, só para fechar aqui, você vai ver se eu estou falando, se eu estou falando a mais aqui. O nosso material Aprender Sempre, ele está trazendo bastante essas competências. Então, nós já temos o material do Currículo Paulista pronto para que a gente já trabalhe isso nas nossas disciplinas. Então, professores, calma, não fiquem preocupados. Ah, mais isso eu vou ter que fazer? Não, isso já tá embutido no nosso, nos nossos materiais. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho sobre isso, certo, Silvia? Certo, isso mesmo, Cris. Então, vamos lá Pode ir para a para frente. próxima pergunta. As competências gerais irão impactar na gestão da escola? Primeiro, sim, será preciso que os gestores reavaliem todas as dimensões da escola: projetos pedagógicos, relações e clima escolar, participação democrática, infraestrutura física, materiais pedagógicos, comunicação e atividades institucionais. Sim, a coordenação pedagógica deve organizar as aulas específicas para que os alunos aprendam sobre as 10 competências gerais que complementam o currículo da escola. E não, elas não irão afetar, perdão, não, elas irão afetar apenas o planejamento das aulas dos professores. Então, vamos lá, mais 30 segundinhos, Cris. Vamos lá, a nossa resposta. As competências gerais irão impactar na gestão da escola? Sim. Será preciso que os gestores reavaliem tudo, né? Todas as dimensões da escola: projeto pedagógico, relação e clima escolar, participação democrática, infraestrutura física, materiais pedagógicos, comunicação e atividades institucionais. Tudo o que acontece na escola é momento de aprendizagem. Então, tudo na escola tem que caminhar para a formação dos alunos, impactar aí na aprendizagem das competências gerais. Próximo, Cris. Então, vamos lá. Próxima perguntinha. A elaboração dessas competências utilizou alguma referência específica? Sim, os autores do documento usaram como inspiração os currículos da Finlândia, Austrália e Portugal, todos os países reconhecidos pela excelência na educação. Ou não, a criação das competências é resultado das consultas e debates públicos realizados durante toda a elaboração da BNCC. Ou, por fim, sim, foram várias, entre as quais marcos legais, como a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDB, e o Plano Nacional de Educação, PNE, de 2014. Então, vamos lá. Um, dois ou três. Valendo!
Muito bem, vamos lá, resposta. Então, a elaboração dessas competências utilizou alguma referência específica? Sim, foram várias, entre as quais marcos legais, como a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDB, e o Plano Nacional de Educação, PNE, de 2014. E por fim, certo, Silva? Chegamos ao final aqui do nosso quiz. Então, teremos aqui quem são os vencedores, né, pessoal? Vamos ver aí, vocês, a gente vai entrar numa reflexãozinha de quantos ganharam aí, quem ganhou o primeiro, segundo, terceiro lugar. Isso, foram 7 perguntas, né, Cris? Isso. Então, se você acertou as 7, você está bem aí, né, de entendimento da BNCC, principalmente das competências gerais, né? Então, quem acertou menos aí da metade, né, tem que fazer uma reflexão um pouquinho, estudar um pouco mais, acompanhar aí os ATPCs, para ficar antenado aí, porque as competências gerais, a BNCC que vai dando norte aí, né, a nossa bússola para o nosso trabalho, tá bom? Cris? Muito bem. Agora vamos falar um pouquinho mais, aprofundando aqui os nossos conhecimentos sobre o currículo paulista na nossa área. Então, para a nossa área, o currículo paulista ele tem como pressuposto pedagógico a ideia de que todos podem aprender matemática, certo? Então, vamos ver qual é o compromisso que o currículo traz para a gente. Então, o ensino fundamental deve ter o compromisso com o desenvolvimento do letramento matemático, definido como as competências e habilidades de raciocinar, representar, comunicar e argumentar matematicamente de modo a favorecer o estabelecimento de conjecturas, a formulação e a resolução de problemas em uma variedade de contextos, utilizando conceitos, procedimentos, fatos e ferramentas matemáticas. Então, o currículo ele vem com essa premissa, né, de que todos podem aprender matemática e que o compromisso do ensino fundamental é o letramento matemático. Então, nós temos que ter bem isso do nosso entendimento aqui. Aí, para isso, nós teremos que vamos desenvolver, né, os processos cognitivos que são tão importantes, né, para o desenvolvimento do letramento matemático. Então, temos lá a habilidade de representar e o processo cognitivo de dominar a linguagem matemática ao fazer diferentes representações a partir do ato de ler e de interpretar. Pode ser um indicador da aprendizagem. Então, a habilidade de argumentar é ampliar o repertório para defender suas ideias a partir de argumentações coerentes com a situação proposta, estabelecer conjecturas, usar os recursos para a criação e assim desenvolver a autonomia na sua expressão. Temos também a habilidade de reconhecer, buscar na memória o conceito ou a situação semelhante que permita que se sinta familiarizado com o objeto de conhecimento em questão, a aplicar, então ter o princípio do que é solicitado, buscar na memória e então aplicá-lo em determinado contexto. E a habilidade de analisar, que é de olhar para a situação, identificar elementos para compreender a situação e então ter condições para avaliar e produzir sua análise, seja oralmente ou escrito, ou por escrito, né? Temos também aqui as unidades temáticas, né? A Silvia já colocou para vocês que são 5 unidades temáticas que estão correlacionadas, que orientam e formulam as habilidades a serem desenvolvidas, né, ao longo do ano do ensino fundamental. Então, nós temos aqui as unidades temáticas, números, álgebra, geometria, grandezas e medidas e probabilidade estatística. E com isso, né, essas unidades temáticas, elas estão articuladas com um conjunto de ideias fundamentais, que essas ideias, elas estão... quais são essas ideias fundamentais que o currículo traz? É de equivalência, ordem, proporcionalidade, apropriação, variação, interdependência e representação. Então, essas ideias fundamentais, elas são
importantes para o desenvolvimento do pensamento matemático dos nossos estudantes e elas são convertidas nos objetos de conhecimento. Então, todas essas unidades temáticas que perfazem as ideias fundamentais, né, da matemática, elas se transformam nos nossos objetos de conhecimento. Vejam aqui um exemplo, né, que trouxemos para vocês. Então, temos aqui a unidade temática Grandezas e Medidas para o sexto ano. Então, as habilidades do currículo é a EF, que é o ensino fundamental, 06 significa o ano série que está, né, dentro do ano e série, então é do sexto ano, MA matemática, então é a número 24, né, habilidade 24, que é de resolver e elaborar situações e problemas que envolvam as grandezas, comprimento, massa, temperatura, a área, né, de triângulos e retângulos, capacidade e volume, sólidos formados por blocos retangulares, sem uso de fórmulas. Então, essa habilidade, ela tem, qual que é o objeto de conhecimento? Então, são situações, problemas sobre medidas envolvendo grandezas como comprimento, massa, tempo, temperatura, área, capacidade e volume. Tá certo? Agora, Silvia. Vamos lá. Então, dentro disso que a gente viu, que a Cris falou sobre o letramento matemático, nós temos aqui em 2020, 2021, por motivos que todo mundo já sabe, né? Nós temos aí a pandemia. Então, precisou-se criar o programa de recuperação e aprofundamento, tá? Então, esse programa de recuperação e aprofundamento, ele está embasado, chega até a gente, né? Até o professor, pelo material Aprender Sempre, tá? Então, pode passar, Cris. Então, o que a gente tem aqui, né? Lá no currículo paulista, nós temos as habilidades que devem ser desenvolvidas, tá? Essas habilidades, nós temos as habilidades essenciais e as de aprofundamento, tá? Então, tudo isso está dentro do currículo paulista. Então, as habilidades essenciais, elas estão contidas nas habilidades do currículo paulista. Então, tem um diagrama aqui para a gente entender. Então, eu tenho o currículo paulista, eu tenho todas as habilidades do currículo e lá dentro eu tenho as habilidades essenciais, tá? Essas habilidades essenciais são as habilidades que são destacadas e colocadas no material Aprender Sempre, tá? É muito importante a gente reforçar que hoje, depois que vocês assistirem o ATPC da diretoria, vocês terão os desdobramentos, né, do ATPC. E o objetivo é discutir a questão, questões que envolvam, que estão envolvidas aí dentro do material Aprender Sempre, tá? Próximo, Cris. Então, aqui, ó, nós temos as habilidades essenciais, então a gente tem aí o material Aprender Sempre. E temos também o material Currículo em Ação. As habilidades essenciais estão presentes no Currículo em Ação? Sim, elas estão presentes lá também. Próximo. Por que focar nas habilidades essenciais? Então, nós estamos vivendo um momento diferente, né? Então, nós precisamos nos focar nas habilidades essenciais. Com a suspensão das atividades presenciais, o nosso tempo pedagógico ficou reduzido, né? E as defasagens tendem a ter um aumento. Nós, da área de matemática, já trabalhamos sempre com essas defasagens, né? E agora não podemos fechar os olhos para esse aumento, né, que vai acontecer. Outro item aqui é o acúmulo de defasagem de aprendizagem, que pode ser representado como um iceberg, né? Muito interessante esta comparação. Próximo, Cris. Então, aqui, olha, esse é o diagrama iceberg, tá? Então, por que focar nas habilidades essenciais? Porque a gente já sabe que os alunos vêm com habilidades não aprendidas das séries anteriores, né? E com esse problema, né, da suspensão das aulas, né, agora o retorno, né, o possível retorno aí às aulas presenciais na nossa diretoria. Então, nós temos aqui
que rever, né, essas habilidades não aprendidas, então escolhendo aí habilidades essenciais. Pode passar para o próximo, Cris. Então, o que traz, o que é a matriz de habilidades essenciais? Tá? Trata-se de uma priorização do documento curricular da rede, sendo que o primeiro ano do ensino fundamental, a primeira série do ensino médio, priorização realizada a partir do documento curricular, que é o currículo em ação, currículo paulista, tá? O currículo oficial, priorização para segundas e terceiras séries do ensino médio. Pode passar próximo, Cris. Então, o que a matriz de habilidades essencial vai trazer para a gente é a priorização. Foco nas habilidades e conhecimentos essenciais que são imprescindíveis para que os estudantes aprendam e continuem avançando em sua trajetória escolar, tá? Então, onde eu vou encontrar essas habilidades essenciais, tá? Então, a gente tem a matriz e também o material Aprender Sempre, tá? Pode passar para o próximo, Cris. Foram consideradas na elaboração da matriz de habilidades essenciais tanto as habilidades essenciais do ano série corrente quanto de anos e séries anteriores, que são pré-requisitos para o estudante, tá? Aprender as habilidades selecionadas do ano e avançar na trajetória. Pode passar, Cris. Pode passar já para o próximo, tá? Então, como que a gente identifica uma habilidade essencial, tá? Então, esse estudo foi feito para a construção do material Aprender Sempre, tá? Então, aqui a gente tem uma habilidade, que é uma habilidade de ensino fundamental, sexto ano, matemática 24, tá? Nessa habilidade, nós temos habilidades essenciais de anos anteriores embutidas nela e também habilidades essenciais que são pré-requisitos. Então, essa daqui é uma habilidade essencial. Então, quando você for escolher uma habilidade, né, para ela ser considerada uma habilidade essencial, ela tem que retomar conteúdos anteriores. Então, vamos supor que o ano passado o aluno não viu esse conteúdo, né? Que, por exemplo, comprimento, massa, tempo, temperatura, são tudo conhecimentos que ele precisa ter, são conhecimentos prévios para desenvolver essa habilidade. E ele vai levar isso para uma série seguinte, tá? Então, é assim que você escolhe uma habilidade essencial, tá? Próximo, Cris. Aqui nós temos um diagrama, olha lá. Comprimento. O comprimento é uma habilidade do segundo ano do ensino fundamental, lá dos anos iniciais, tá? Temperatura é uma habilidade do quarto ano do ensino fundamental, lá dos anos iniciais. Massa é lá do segundo ano dos anos iniciais também. E área, né, ele começa lá no quarto ano, medir, comparar, estimar a área de figuras planas desenhadas em malha quadriculada. Então, essa é uma habilidade que trabalha com conhecimentos anteriores, tá? Então, ela é uma habilidade essencial. Próximo, Cris. E, ao mesmo tempo, ela é estruturante para outra série. Olha lá. Eu preciso que ele tenha conceito de volume para poder trabalhar no oitavo ano, tá? Eu preciso que ele tenha noção de capacidade, porque ela vai ser trabalhada no oitavo ano, tá? Eu preciso que ele tenha muito bem compreendido a questão do tempo, porque ela vai ser trabalhada lá no ensino médio. Então, as habilidades essenciais, elas têm esse formato, né, de comparação para que ela seja escolhida como uma habilidade a ser trabalhada. Cris, quer fazer alguma colocação? Sim, só um detalhe que eu achei super importante, né, nesse gráfico, é que, é igual você falou, o tempo, por exemplo, né? Estou trabalhando ela no sexto ano e eu vou trabalhar ela depois, lá na terceira série do ensino, aliás, no ensino médio, né, do primeiro ao terceiro, em ciências da natureza. Então, eu vou trabalhar na outra área uma habilidade que eu trabalhei com ele no sexto ano
hoje, né? Então, é para a gente fazer essa reflexão de quão importantes são as habilidades, e pensar no aluno que ele vai precisar, realmente, reter essa informação, esse conteúdo, porque ele vai trabalhar mais para frente, né? Em outras séries e, às vezes, né, lá para o ensino médio, estando no sexto. Isso que eu achei muito interessante nesse diagrama, né? Achei muito bacana, certo, Silvia? Isso, Cris, exatamente. Então, a escolha de uma habilidade essencial, ela tem todo um estudo, não é simplesmente uma escolha, né? Eu tenho que avaliar ali, já que o meu tempo pedagógico está mais curto, né? Por conta de questões aí que todo mundo já sabe. Então, como que eu faço para priorizar o aprendizado, né? Então, a escolha da habilidade essencial é pensando nisso. Tá? Então, todo esse estudo foi feito lá dentro do material Aprender Sempre. Tá? Ela se encerra só na habilidade essencial? Não, a gente vai ver aqui que ele pode, se pode aprofundar. Né? E onde que eu vou procurar esse aprofundamento? No material do Currículo em Ação. Tá? Pode passar para o próximo, Cris. Então, olha lá, o que significa focar o trabalho pedagógico nas habilidades essenciais? Então, primeiro, o material de apoio Aprender Sempre traz orientações didáticas para o desenvolvimento das habilidades essenciais, considerando os diferentes perfis de um estudante de uma mesma sala de aula. Então, aqui o Aprender Sempre, ele traz logicamente o geral, né? Mas as habilidades escolhidas ali foram feitas através de um estudo que a gente já mostrou como ele é feito, tá? Próximo, Cris. A segunda, formação, tá? As formações em ATPC de matemática, principalmente os desdobramentos, trazem estratégias para potencializar o trabalho com as habilidades essenciais e o planejamento, levando em consideração a realidade e o contexto híbrido, tá? Então, é muito importante o grupo de professores de matemática trabalharem, discutirem o Aprender Sempre nos desdobramentos. Quer fazer alguma consideração, Cris? Sim, então é importante, né, como a Silvia bem explanou, que o desdobramento ele serve é o momento para que vocês, enquanto grupo, né, enquanto escola, se reúna, estudem, né, o material, né, do Aprender Sempre e planejem, né, planejem o que vocês vão, como vocês irão trabalhar aquela situação de aprendizagem com os seus alunos, na sua realidade de escola. Então, é muito importante que esse momento aconteça e que vocês realmente façam essas reflexões, façam a leitura do material, Aprender Sempre é muito importante, não é isso, Silvia? Deixar isso muito claro, porque é um material rico, contempla a BNCC, quando ela diz que é do professor, né, ele fazer esse conhecimento das competências gerais. Das competências gerais e trabalhar isso no seu dia a dia de escola, na sala de aula. Não é isso, Silvia? Isso. E esse material, né, ele já fez todo um estudo na sua construção, né? Então, isso facilita também muito o trabalho do professor, Exato. tá? Quando ele lê aquele material, né, juntando o material do. Que depois nós vamos falar, tratar melhor esse assunto em um outro momento, mas trabalhando o material do Aprender Sempre com o currículo, né, com do socioemocional, né, o material Aprender Sempre socioemocional, ele já tem aquelas 10 competências gerais ali da BNCC, já estão ali articulados. Muito bacana fazer esse momento de estudos dentro desse desdobramento, que é o momento para esse, com foco, né, nesse estudo, certo, Silvia? Isso, realmente é muito importante esse momento. Vamos lá. Próximo, vamos lá. Terceiro, currículo em ação. O material Aprender Sempre cobre a maioria das habilidades essenciais, sendo que não as que não são cobertas, né, por esse material, devem ser selecionadas no material didático do currículo em ação ou São Paulo Faz Escola, no caso dos segundos e terceiras séries do ensino médio, ou até mesmo do livro didático, tá? Então, se a sua turma
ela já está avançada nas habilidades essenciais ali do aprender sempre, como que, o que, que eu vou fazer? Eu vou aprofundar. E aí eu vou para o currículo em ação. Porque as habilidades essenciais, elas estão no currículo em ação. Tá? Então, se eu fizer um estudo ali do meu currículo em ação, eu vou ver essas habilidades essenciais e vou ver o aprofundamento delas nesse material. Cris? Isso, muito bacana, Silvia. É, só complementar. Então, eu tenho um aluno ali que no Aprender Sempre ele já contemplou, né, aquela habilidade essencial e eu ainda preciso trabalhar um pouco mais com a minha turma porque a maioria ainda não entendeu, então eu preciso trabalhar melhor, né? Então, o que eu posso fazer? Pego esse aluno, mostro para eles a página lá no Currículo em Ação onde ele pode se aprofundar sobre aquela habilidade essencial que eu estou trabalhando com os demais alunos, né? Uma sugestão que eu faço a vocês aqui, certo, Silvia? Certo, isso mesmo. Vamos pro próximo item. 4. Avaliações. As avaliações propostas para 2021 já contemplam habilidades de diferentes anos, séries. Por exemplo, a AP, que é elaborada a partir da matriz de habilidades essenciais e também itens do bloco integrador. Então, nós temos aí dentro das avaliações também as habilidades essenciais, né? Elas já estão embutidas ali nas nossas avaliações. Cris, quer fazer algum comentário? Isso mesmo. E dentro, né, vocês já perceberam, dentro do CAED, lá nas provas, eles têm os blocos. Então, a prova é feita por bloco. Então, ali são os blocos integradores da nossa avaliação. Então, já estão separados ali pelas habilidades essenciais e muitas vezes até aprofundadas, né, ali dentro dessas avaliações. Então, é muito importante também, futuramente teremos aqui uma formação sobre essas avaliações e de como enxergá-las, né, de como tratar essas informações para trabalharmos nas nossas aulas, certo, Silvia? É isso mesmo, Cris. Bom, vamos para o nosso final, né? Matriz de habilidades, né? A gente utilizou aqui para a construção do nosso ATPC. Nós vamos disponibilizar o material e os links, né, Cris? Isso. Para que todos consigam fazer as suas consultas. Exatamente. E também as nossas referências, né? Você quer fazer algum comentário, Cris? Não, é só, é o que você falou, a gente vai disponibilizar todo esse material, lembrando também que esse material ele fica disponível no site da diretoria, tá? Depois vocês podem entrar lá, fica todo o material da nossa apresentação, da nossa formação, junto com o vídeo também, tá certo? Não esqueçam de fazer de preencher o formulário, deixa eu abrir a câmera aqui, né, que já estamos finalizando. Então, assim, para vocês não esquecerem de fazer a nossa... Opa, vou encerrar. De preencher o formulário e também de trazer contribuições, porque com elas a gente consegue estruturar melhor as nossas formações, né, Silvia? Adequando ao que vocês realmente precisam, né, necessitam nesse momento aí de sala de aula. É isso mesmo. Então, é muito importante. A nossa lista de presença, ela fica um pouco extensa, né? Porque ali tem avaliação também, tá? Então, a gente precisa da avaliação, do feedback de vocês. A gente lê todo o material, né, Cris? Uhum. E para que a construção dos ATPC seja produtiva, né? Então, em cima daquilo que vocês... querem ouvir, querem discutir, tá bom? Desejo a todos uma boa semana, um bom desdobramento, né, que é extremamente importante, e uma boa semana para vocês, tá bom? Até a próxima, pessoal. Bom trabalho a todos.